viola, quem sabe com o viola, Tete na cara do gol, bateu, Bruno defendeu! E o Tete perdeu na cara do gol, Bruno defendeu, que defesa importante do goleiro da Juazeirense, de novo pra você, ó. Juninho Paraíba, bateu pro gol, espalmou Bruno, voltou Rodrigo Tiwi pro gol, Bruno defendeu de novo! E a bola é tocada pela linha de fundo, escanteio pro River! Que cobrança do Juninho Paraíba, uma bola venenosa, o Bruno espalmou, o Tiwi pegou a sobra, olha aí, ó! Em cruzamento, fechado, defendeu Bruno Neri! Defesaça, defesa dele no jogo. Bola levantada, veio fechadinha, cabeçada sem tanta... Legal, chegou, girou, bateu por baixo, defendeu o Bruno Neri. East Coast. Luiz Henrique levantou a cabeça, mandou direto pro gol. Em dois tempos, Bruno Neri faz a defesa. Resolveu arriscar direto. Ali o Luiz Henrique. A Juazeirense já está acostumado com o gramado. Já está acostumado em alguns momentos com a velocidade. Sabe qual é o momento? Olha aí. Olha essa bola chegando aqui na ponta. Em cruzamento. Subiu e cortou o Heron. A bola está viva. De soco, tira Bruno Neri. Rebote do Regis. Deixa atrás do Jonathan, cavadinha pro Ortigosa, sai do gol Bruno Neri, de soco corta outra. Lançamento vai ficar de graça pro Bruno Neri. Tinha lá na esquerda a opção com liberdade.